E aí, galera, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui para falar sobre isso aqui, ó, que a Konami postou no Instagram, tanto no Instagram norte-americano quanto no europeu, que são isso aqui, ó, esse mistério. Em 2 dias nós vamos descobrir, eles vão anunciar um novo produto relacionado à celebração de 25 anos do jogo, do card game de Yu-Gi-Oh! E eu tô aqui pra gente conversar um pouquinho sobre o que pode ser essas coisas. Existem algumas especulações que a gente pode trocar ideia e sonhar um pouco, mas também ter um bom palpite do que pode ser, tá? E nós vamos conversar sobre tudo isso depois de você deixar um like no vídeo e se inscrever no canal, porque nesse canal aqui tem várias informações mastigadinhas aí pra você não precisar ficar fuçando muito e pensando muito, quebrando a cabeça. Eu faço isso por você, e também tem loucuras que a gente fala e dá risada e fala bobeira às vezes, certo? Então, de novo, vamos começar a conversar aqui. Esse post foi feito, né, aqui no Instagram, e é isso, né, se preparem, em 2 dias, hoje é dia 13, quando saiu isso, tá, então vai ser no dia 15, na sexta-feira, nós vamos revelar outro produto especial, celebrando os 25 anos de aniversário do card game de Yu-Gi-Oh! E aí, a gente começa a pensar o que que pode ser. Sonhando um pouco mais, será que seria, por exemplo, aqui, um produto de Rush Duel, finalmente a chegada do Rush Duel no TCG, a chegada do Rush Duel aqui pra nós, em inglês, ilegal e modo de jogo de Rush Duel, seria isso, seria muito legal. Inclusive, eu vi uma discussão no Twitter, eu vi alguém falando isso, e eu achei uma ótima ideia e tenho repetido. Essa foto aqui eu peguei, inclusive, eu nem sei o que é, eu acho que é uma booster box, tá? Lá do Japão. Mas seria muito legal se o Rush Duel viesse pra cá numa roupagem de produto diferente. A gente até tem alguns produtos, uma variedade de produto quando a gente pensa em Yu-Gi-Oh!, né? Tem a Booster Box, tem o deck estrutural, tem, por exemplo, as coleções especiais, é verdade. Mas quando a gente pensa, por exemplo, no Speed Duel, a gente vai para um outro tipo de produto, que é a caixinha com diversos decks. Eles têm feito isso, vem 8 decks de Speed Duel relacionados aos personagens, por exemplo, e com formas de jogar entre eles são tipo balanceados entre eles, e até regras especiais, assim, de você jogar de draft só com o que vem na caixinha, de você jogar, sei lá, misturando os decks, enfim, ele vem com formas diferentes de você jogar, então é um produto que ele já é diferenciado. E seria legal se o Rush Duel também tivesse uma proposta de produto diferenciado pra cá, uma vez que talvez não tenha tanto apelo, talvez não vá converter tanto, talvez com a experiência do Speed Duel, a Konami já tem uma noção de que talvez não seja uma boa ficar trazendo as coisas diferentonas. Então traz diferente e traz com uma cara diferente. Por exemplo, tipo um board game, uma coisa ali que vem decks fechados e jogam entre eles, tem formas especiais de jogar, e de repente vê um livro ensinando a jogar, como tem coisas no OCG, né? Vir com uma proposta diferente. E por que não? Eu acho que a Booster Box poderia vir, talvez, não sei. Às vezes nem isso, nem tem Booster Box, não sei. É só esses produtos que são lançados de vez em quando, que vão atualizando ali aquele próprio formato, né? E poderia, por exemplo, é uma caixa que vem 2, 3, 4 decks, não sei, mas a sua caixa tem uma chance de vir com uma carta foil, de vir múltiplas cartas foil. Então você aí colocou um pouquinho de booster nesse produto, né? Um pouquinho de colecionável nesse produto. E aí já dá uma mudada diferente, né? Já dá uma outra cara. Então poderia ser, num sonho, o Rush Duel vindo ou alguma coisa nessa linha, né? Com um temperinho legal. Mas, por outro lado, né? Meio que sempre pode ser uma coisa tipo a maleta do Kaiba foi, né? A maleta do Kaiba ou a coleção de potes, né, teve também recentemente, que é uma coisa mega especial, mega colecionável e também para um público mega selecionado, a galera que não só curte a parte ali de colecionismo, né, relacionado ao anime, ao jogo, mas que também de um poder aquisitivo mais alto e tal, não são baratos esses produtos, eles são exclusivos, né, então é legal, mas não é pra todo mundo. E seria bastante frustrante se um anúncio desse for numa linha de produto como esse, que nem é pensado pra todo mundo. De novo, eu acho que tudo bem existirem produtos que não são pra todo mundo, desde que exista
todo tipo, produto para todo tipo de público, né? Enfim, e existe um bom palpite, provavelmente um palpite correto do que é esse produto. E eu já vou te mostrar, já vou te falar, nós já vamos conversar um pouquinho, mas antes eu vou te contar que a Liga Yu-Gi-Oh! Boom, tá aqui, ó. No mês de dezembro tá fazendo um sorteio absurdo aqui de 40 kits de Rarity Collection, certo? E pra isso, basta você comprar na Liga. A cada 100 reais em compras na Liga Yu-Gi-Oh! Você tem uma chance nesse sorteio. E se você usar o nosso cupom BOTATCG, você tem o dobro de chance no sorteio. É só finalizar a sua compra lá na Liga, por dentro da Liga mesmo, usando o código BOTATCG, que você já vai estar participando, não só participando do sorteio, mas com o dobro. E a Liga Yu-Gi-Oh! É uma plataforma, o link está na descrição, onde você encontra todas as cartas de Yu-Gi-Oh! Eu tenho certeza que você vai conseguir. Se ela existe no Brasil, você vai encontrar lá e vai encontrar no menor preço, porque a Liga Yu-Gi-Oh! Te mostra todas as lojas que tem aquele produto, do preço mais baixo até o mais alto. Então você pode aí comparar preços, escolher de onde você vai comprar e receber com segurança, porque a Liga Yu-Gi-Oh! É um intermediário nessa compra. Então, caso você venha a ter algum problema, além de você ver que as lojas são seguras lá, você ainda pode conversar com a Liga e eles vão te ajudar aí enfim, resolver o problema, certo? Então, cola na Liga, usa o cupom BOTATCG, um salve pra Liga. E compre cards no futuro, provavelmente, disso que tende a ser o produto a ser anunciado aqui, que é essa Quarter Century Duelist Box. Isso aqui ainda tá terminando de ser anunciado no Japão. Essa é a coleção do Japão, certo? E ainda faltam alguns cards aqui para serem anunciados ao longo dessa coleção. Faz sentido que seja isso, né? Porém, é esquisito eles fazerem um alarde tão grande para uma coisa que já existe, então existe um sonho, mas enfim, é basicamente mais uma coleção de reprints aqui, né? Eu sei que pode estar um pouco pequeno para mostrar, mas com bons reprints, que a gente não sabe como é que seria ali as raridades, se tem mais ou menos ali a ideia da Rarity Collection, seja o que for, né? Mas enfim, essa aqui é uma box mais relacionada ao anime, o que tem bastante coisa relacionada ao anime, e também tem coisa do competitivo. Nós temos novos cards aqui de arquétipos do anime, de vários momentos. Isso aqui é de Utopia, isso aqui é do Bijisincro, tem um Kuribol, né? Então, a primeira carta aqui tende a ser relacionada ao DM e talvez Mago Negro e Blue Eyes. Enfim, tem algumas coisas assim no anime e, enfim, reprints também relacionados ao anime, né? Tá aqui. E aí a gente começa com coisas mais pensadas no competitivo. E tem alguns destaques aqui, né? A Ogre não reprintou recente, tá aí. O Shifter e o Nibiru acabaram de reprintar, é um pouco esquisito. Talvez a gente teria outro reprint logo de cara assim, não sei. Mas aqui, ó, a gente tem Assault Synchron, muito importante. Esse amigo aqui reprintou, tá? Mas nós temos, ó, Aciel Stardust, Chaos Angel, muito relevante também. Isso aqui eu confesso que eu não tenho certeza do que é. É um Raid Raptor, vai ser suporte do Raid Raptor, será que é relevante esse reprint? Deve ser. Esse amigo aqui não é baratão, né? Que é o... Pô, fugiu o nome, o que compra card, ele faz várias coisas. Ó, F-Zero, né? Sariuja, é barato. Mas aqui, ó, Access Code, né? O próprio aqui é Crossout, Imperme de novo, agora Imperme virou uma loucura. Mas ainda tem reprints para serem anunciados. Aqui tende a ser um Monstro Link, aqui tende a ser uma Spell, Trap, aqui talvez outro Monstro Link até. Enfim, tem mais coisas para serem anunciadas. Existe uma lógica de que o melhor fica pro final, né? Mas ainda assim, se essa coleção for dessa forma, só que Chaos Angel, Access Code, Aciel Stardust, F-Zero, isso aqui já tá valendo bastante, fora também o apelo aqui pra uma outra galera, né? Essa parte aqui dos dragões brancos, Red Eyes e tal. Então, tende a ser essa coleção, né? Esse anúncio, mas nós vamos acompanhar, né? Vamos ver. Tomara que a gente seja surpreendido de uma forma positiva, mas tudo pode acontecer, né? Você acompanha aqui, quando sair eu faço um outro vídeo aqui provavelmente, e você acompanha nesse canal, tá? Deixa like no vídeo aí, inscreva-se nele pra receber todos os vídeos, aqui do lado já tem outro vídeo, clica nele pra maratonar os vídeos do canal. Eu te vejo no próximo vídeo, tamo junto, até mais!